Na cozinha da comunidade, muitos voluntários trabalharam desde a manhãzinha para preparar os kits. Neste ano, não teve almoço na comunidade. No kit, além dos acompanhamentos, todos embalados como exige a vigilância sanitária, o tradicional churrasco de costela. Para deixar no ponto, exigiu outro grupo de voluntários que sempre ajuda a comunidade. Se não tiver as pessoas que ajudam, fica difícil, né? Só a gente não pode, né? Então, mas foi muito bom, né? E a gente decidiu aí 400 kits, né? Para vender, faltou muito, né? A gente é a primeira vez que faz esse sistema, né? É até um aprendizado para nós aqui, né? Então, na próxima vez a gente vai até disponibilizar um pouco mais, né, de kit, né? A missa festiva da comunidade de Cristo Rei marca o encerramento de um trabalho que começou há 4 meses e que na última semana teve o trido preparatório. Padre Evandro de Melo presidiu a celebração. Representantes das capelas que fazem parte da paróquia Cristo Rei trouxeram banners com o nome do santo de cada comunidade. O sacerdote explicou que a celebração de Cristo Rei tem um significado muito especial. Encerra o calendário litúrgico da igreja. E celebrar Cristo Rei, na verdade, além de ser um encerramento do ano litúrgico, nós concretizamos todos os mistérios da nossa fé, desde o mistério da encarnação de Jesus, o mistério da Páscoa e ressurreição, mas também os pequenos mistérios, ensinamentos, mandamentos, aquilo que é a vida de Jesus Cristo, tem muito a nos ensinar. E nós fechamos com Cristo Rei porque esta é a promessa do próprio Jesus, que nós estaremos definitivamente com Ele no paraíso, no seu reinado. Mas essa vivência de paraíso necessita de ações concretas dos cristãos. De fazer com que esse reino esteja presente desde já em cada uma das nossas atitudes, no nosso maior desejo de querer concretizar aqui na Terra aqueles que foram os grandes ensinamentos de Jesus Cristo, o mandamento do amor e a vivência da fraternidade. Então é isso que nós celebramos no Cristo Rei.